pois agora estão em meu mundo. Eu tenho amigos do outro lado. É o Eco, meus nobres. Coisinha normal aqui na Louisiana. Uma bobagem, pode entrar. Sentei nessa mesa, fiquei bem à vontade. Que desse jeito eu poderei fazer tudo com facilidade. Posso ler o seu futuro e posso revirá-lo também. Sua alma vou examinar. Você tem alma, não tem, Lawrence? Isso eu faço como ninguém. Tenho encantos de mandingas, tenho bom e mal olhado. E tenho amigos do outro lado. Tenho amigos do outro lado.